passei por muita dificuldade, sem ter onde morar e nem o que comer. Mas o Bolsa Família trouxe um pouco mais de dignidade para mim e minha família. Quando passei no vestibular da Universidade de Pelotas, em 2004, foi graças ao auxílio desse governo que custeava minhas passagens de ônibus que pude cursar minha faculdade. Depois de formada, cursei a especialização também em universidade pública. Prestei concursos públicos e fui nomeada, mudando de vez a realidade da minha família. Hoje, tenho minha casa própria, estou concluindo o mestrado em Geografia na Universidade Federal de Pelotas, apresento trabalhos pelo país e a bolsa de pesquisa me permite dedicação maior aos estudos. Meu próximo passo será o doutorado.